Olá, amigos! Vamos aqui com mais dois exemplos interessantes, né, sobre as equações paramétricas. Lembrando, ó, se você gostar dos nossos vídeos, não deixe de marcar aí o positivo, não, tá? Fale para todo mundo marcar positivo. Se não gostou, não marca negativo, não, hein? Quebra esse galho aí, tá? Aproveito também para pedir para vocês comentarem com seus amigos nas redes sociais, né? Facebook, Orkut, por e-mail, na escola, no trabalho, com os pais, com os amigos, né? Sobre o canal de matemática aí do professor Matusalém, www.youtube.com/MatusalémMartins. Tem muita coisa de matemática para vocês aí, tá bom? Então vamos resolver aqui o exercício. Determinar as equações paramétricas da reta 3x menos y menos 4 igual a zero. Ó, eu vou fazer aqui de um jeito, procure fazer assim que vai dar certo, mais simples possível. Você primeiro fala aqui, ó, x é igual, escreve uma equação em função de t, tá? Você pode escrever 2t mais 5, t menos 3, meio de t mais 4 quintos, o que você quiser. Eu normalmente procuro a mais simples possível, t. X é igual a t. E aí você... na equação, aonde tem x, você coloca t. Então vai ficar 3t menos y menos 4 igual a zero. E agora isola y, tá? Vou passar ele para o segundo membro. Então, ó, 3t menos 4 igual a y, tá vendo? Então já achamos. Aí eu escrevo aqui, ó, y é igual a 3t menos 4. Prontinho. Já parametrizei a equação da reta. Fácil, né? Muito bem, essa próxima equação, o próximo exercício, também é fácil. Dá um pouquinho de trabalho aqui, mas vocês vão verificar que é muito tranquilo. Ó, dadas as equações paramétricas, x igual a t mais 2, y igual a t sobre 4 menos 1, de uma reta R, com t pertencente aos reais, tá? Reais, aqui é reais, e o t maior ou igual a 4, menor ou igual a 8, representar o conjunto de pontos x e y que forma o segmento AB dessa reta. Vou ter que fazer o gráfico no final do segmento que vai de A até B. Olha como é simples. Você pega a primeira equação, x igual a t mais 2, isola o t. Então, passo o 2 para o primeiro membro. X menos 2 igual a t. Beleza? Ali está escrito, ó, t é maior ou igual e menor ou igual. Maior ou igual a 4, menor ou igual a 8. Mas quem é t agora? T é x menos 2. Então você vai pôr 4, põe aqui o x menos 2 no lugar do t, igual a 8. Beleza. E agora vamos equilibrar. Tá? Isso aqui é uma inequação com três termos, né? Primeiro, segundo, terceiro termo. Então eu tenho que deixar o x sozinho. Como ele tá se subtraindo 2 dele, se eu somar 2 aqui, vou cancelar o 2. Então eu vou somar 2, aqui, ó, somar 2 nos três termos. Então eu vou ficar com 4 mais 2, x menos 2, que é o que estava lá, mais 2, e 8 mais 2. Perceba que, deixa eu marcar aqui, opa, aqui não. Aqui, aqui e aqui, ó, somei 2 nos três termos. E aí agora eu resolvo. 4 mais 2, 6, menor ou igual, aí aqui o menos 2 mais 2 cancela, fica só x, e 8 mais 2 é 10, tá? Então, nós já sabemos que o valor de x está variando de 6 a 10, tranquilo? Beleza. Agora, ó, pego a outra equação. Y é igual a t sobre 4 menos 1. Tiro o mínimo, que é 4, tá? Então, vou ficar com 4y, que é igual a t menos 4. Cancela aqui o mínimo e jogo 4 já para o primeiro membro. Então vou ficar com 4y mais 4 igual a t. Tá bom? Aí faço a mesma coisa lá. Naquela equação lá, no lugar do t, eu vou colocar 4y mais 4. Aí eu vou ficar com 4 menor ou igual, ó, 4y mais 4 menor ou igual a 8, né? Aqui está somando 4, então aqui eu vou subtrair 4. Então vou ficar com 4 menos 4 menor ou igual a 4y mais 4, que é o que está ali, menos 4, menor ou igual a 8, menos 4. Aí eu fico com 4 menos 4, 0, menor ou igual a 4y, menor ou igual a, e aqui cancelou, né?
8 menos 4, 4. Só que o y ainda não está sozinho, está sendo multiplicado por 4. Então o que, que eu vou fazer? Agora eu vou dividir tudo por 4. 0 por 4, vou fazer direto aqui, que meu espaço está pequeno, viu gente? Então, ó, 0 por 4 é 0, menor ou igual. 4y dividido por 4 é y, menor ou igual. 4 dividido por 4 é 1. Então, já achei aqui, tá vendo? Então, na hora de fazer o gráfico aqui agora, o x tem que variar de 6 a 10 e o y de 0 a 1, tá bom? Então, aqui e aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, que é o 6, 7, 8, 9, 10. Tá? E o y variando do 0 até o 1. Conclusão. Então eu posso ter um ponto aqui e posso ter um ponto aqui, tá bom? Tudo bem. Então, a minha reta vai ficar sendo esse aqui, ó. Tá vendo? O x variando de 6 a 10 e o y variando de não, peço perdão a vocês, de 0 a 1, fiz a equação aqui. Era aqui, ó. Tá? Desculpa, eu estou distraído aqui, que vieram me perguntar uma coisa aqui, me distraíram. Então, desconsidera essa aqui. Essa aqui, o segmento AB. Correto? Então tá aí mais um exercício resolvido para vocês. Tá bom? Um abraço, pessoal. Até a próxima aula.